fala. Ladies and gentlemen, on mat number six, we have a gentleman's agreement. Taking home the gold for Momentum Driven, Ethan Garrison. Chris Harosty takes home the silver. On mat number five, this fight is underway. This is the super heavyweight final for the brown belt division, Masters. Scott Collin versus Martin Lomachino. Both fighters from Venezuela. Agora, aí, estourou.
Mantém a pressão na mão na gola aí. Vai sentando agora, Dominguinho. Abraça as costas dele. Levanta a placa, ele levanta a placa. Não solta a bola. Não solta a bola. Tá falando a perna aí. Olha a postura, tá? Levanta. Calma, não na tua perna esquerda. Bota 4,5, Juninho. Vira a ponta na calça, pai. Segura a ponta na calça, placa. Ele vai apodrecer, hein? Esse é o jogo dele, pra eu amarrar. Vai, juiz! Aê, juiz! Boa!
Season